Olá, Flautimores, tudo bem? Boa noite, bom dia, boa tarde, boa tarde, boa noite, bom dia. Vamos gravar o louvor Ele Está Vivo, que foi pedido também, que já estava aí parado um pouco e eu esqueci de gravar. Louvor Ele Está Vivo, proclamação. É o louvor até do grupo Resplandece, do antigo Gal. Nesse vídeo, gente, eu estou tocando, eu e meu amigo Isaac de novo. Ai, que alegria. Quando eu ainda fazia parte do Resplandece, que era Gal ainda. Então eu tô nesse áudio aqui do YouTube, sabiam? Ah, que legal. Se você já é acompanhante aí do canal, deixa seu like, compartilha com seu amigo flautista. Se você não é da Igreja Maranata, esse canal é destinado aos flautistas da Igreja Maranata, onde a gente toca nossos louvores, executa as partituras, comenta sobre elas, pontos para quem não tem noção, dá um auxílio, né? Naquilo que eu posso contribuir. Se você ainda não é do canal, então não quer deixar seu joinha, deixa depois, hein? Se você tiver gostar. Vamos lá? Acho que já vai começar direto aqui. É flauta 1 e flauta 2, só que a flauta 2 faz as mesmas métricas que a flauta 1. Então é só vocês treinarem depois com a flauta 2, colocando aí as notinhas, tá bom? Dois bemóis, nós temos aí sextinas, né? Não é feito tão rápido, o áudio tá até rápido demais, eu acho, a gente executou. Poderia ter sido, eu acho que era pra ser. Tararatararatá, né? 1, 2, 3, 1, 2, 3, tá, mais devagarzinho. Então eu vou executar assim aqui. Ó, quando eu acho que eu dei clique, não dei. Desculpa, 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 vou de novo. Coloquei a folha assim, aí por isso que eu tô fazendo assim pra ver, tá? Desculpa. Estou muito virado para vocês. Deixa eu virar isso para cá. Não pode cair aqui não, misericórdia. É os negócios tudo, entendeu? Adaptar. Comi uma nota. Tem uma fermata, desculpa.
final, eu acho que eu fiz errado, né? Eu acho que ficou escrito errado isso daqui, tá? Porque se você for fazer exatamente igual o final tá escrito, vai ficar segurando demais, né? Porque vê, ó, vou fazer igual tá escrito, tá? Tem a fermata, né? Não é isso, tá bom? Então corta aqui, ó. Corta corta o penúltimo compasso, tá bom? Já se aprontou. E nós louvarei eterna. Cai direto, tá bom? Não são dois compassos de mi. Isso aí. Não sei se a minha partitura está desatualizada. Eu não lembro se esse louvor está no departamento. Eu vou olhar. Se tiver errado aqui o que eu fiz, eu me ratifico, não sei nem se fala ratifico ou retifico. Tá bom, pessoal? Então, é um louvor super gostoso de tocar, ele é simples, não é difícil. Eu, na primeira escala aqui, fiz errado o Mi bemol. Então, tá bom? Tá vendo aqui? Só ensinar o dedo o caminho dele. Então, não é. Quando a gente está no início, a gente assusta com essas escalinhas, só porque tem esse 6 aqui e ela não é de 4, você já acha que tem que ser muito rápido. Não tem, principalmente se for nesse andamento, um andamento bem tranquilo. Tá escrito 82, né? Eu acho que aqui ficou mais devagar, eu acho. Acho que não é 82, não. A introdução aqui com a flauta 2, ó. Uma coisa que eu já vi comentários sobre a pessoa falar que como é que é a flauta 2? Eu não consigo fazer a 1. Gente, nós temos que estudar, né? Mas vocês podem fazer certas coisas na oitava de baixo, entendeu? Então não precisa de ficar subindo, tá? Quando você não tem familiaridade com o grá, com o agudo ainda, não precisa de fazer as coisas no agudo, não. Entendeu? Sei lá, vamos supor. Fazer o dó eu sei que é difícil também, muito, né? É igual o agudo no começo. Só que uma coisa que eu tava pensando, olhando os estudos, é isso. A gente não treina muito bem o grave e nem o agudo. Aí a gente tende a ter um som sujo. Eu tenho um nervo dessa luz ali. Então, o que que vocês vão fazer? Pera aí. Deixa eu conversar com vocês assim. Sai luz! Caraca, moleque. Aí. Toque, tá? É toque. Treinem, gente, o grave, tá bom? Pra vocês terem domínio no grave também. Porque o que acontece? Muitas vezes o flautista já pega a flauta e sai fazendo.
né? Já tira o sol na segunda ou oitava, porque mais ou menos já sopra e já sai. Limpem, gente, limpem seu som, porque a gente tende a ter vários vícios que vão acabar com a gente depois, tá bom? Esse louvor não é um louvor complexo, dois bemóis. Tá. Observa a colcheia pontuada. Pá, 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 pá. 3 por 4, né? No começo mesmo, para quem não tem nenhum, né? Tá no início da leitura aí. Tudo é complexo, então observem bem o 1, tá. 1, 2, pausa. Aí você vai ter aí esse negócio da escala, separar direitinho, né? Igual o coro. Ele está pá. Parararararará. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tá. 1, 2, 3, 1, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, tá. Tá bom? Fica. Tarararararatá. Tarararararatá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tinha um negocinho pra isso, era. Eu esqueci. Como é... Tipo assim, chocolate, chocolate. Eu esqueci como é que é o 6. E é isso. Aí essa observação do final. Qualquer coisa vocês falem aí nos comentários, tá bom? Beijo!